pessoal! Tudo bom com vocês? Bem-vindo ao canal. Gente, hoje eu vim compartilhar com vocês porque nós estamos numa dieta sem glúten e o que é a doença celíaca. Porque, como vocês sabem, quem acompanha o canal, eu comecei a compartilhar primeiro receitas sem lactose e depois sem glúten. Então, vamos lá! Antes de mais nada, eu quero lembrar vocês de ali deixar o like de vocês. Se você não é inscrito, se inscreva no canal. Com um clique rapidinho, você ativa as notificações e fica por dentro de tudo que a gente postar, tá bom? Então, vamos ao que interessa, né? Bom, gente, desde fevereiro, no auge da dentição do Bernardo, ele começou a ter alterações no cocôzinho. E o que me chamou a atenção foi que algumas vezes ele fez cocô branco. Eu relatei ao médico, mas ele não deu a mínima importância e disse que era normal por conta de alimentação, alguma coisa assim. Passado algum tempo, ele começou a ficar pior da barriga, né? Começou a ter vários quadros de diarreia. A partir dali, ele já não fazia mais cocôzinho duro também. Era sempre um cocô molinho, como se fosse de bebê ainda, o que não estava nada normal. Até que ele teve um quadro de infecção intestinal, e a gente foi parar no hospital com ele. E assim, ficamos um dia inteiro esperando o resultado de exame, esperando ser atendido, foi bem difícil. E quando chegou o resultado do exame, o médico plantonista, como eles não podem passar nenhum tipo de tratamento, não dar nenhuma indicação, ele falou pra gente passar no posto, o médico da família, pra gente pedir um encaminhamento pro gastro, porque provavelmente, pelos resultados dos exames, além da infecção intestinal, o Bernardo ele poderia ter intolerância à lactose. Eu não esperei, porque as consultas no SUS são bem demoradinhas, né? E eu não esperei a consulta chegar, comecei a fazer os testes em casa por conta mesmo e comecei a tirar os produtos com lactose da alimentação do Bernardo e ele teve uma melhora significativa. Aí começou a nossa saga, né? Faz exame, passa no posto, faz exame de novo, faz outros exames e faz outros de outros. E nada de ter um resultado conclusivo, porque quando os últimos exames chegaram para comprovar se ele realmente tinha intolerância à lactose, surpreendente, deu tudo normal, tudo como se não tivesse nenhuma intolerância mesmo. Eu me recusei a sair do consultório sem um diagnóstico, eu me recusei a voltar para casa sem saber o que o Bernardo tinha e o médico, e eu comecei a explicar para ele tudo novamente, que o Bernardo estava com todos aqueles sintomas, que não era normal para uma criança de 2 anos. E aí ele juntando, ligando os pontos, ele comentou que só se ele tivesse a doença celíaca, se ele fosse celíaco, esses sintomas batiam, e inclusive a intolerância à lactose, que a pessoa não tem, mas ela desenvolve quando tem a doença celíaca. E aí a gente partiu para fazer mais um monte de exames, ultrassons e não sei o que lá, exames de sangue específicos, diferente. E eu comecei a corrida. Quando eu peguei os resultados dos exames, eu ainda tô aguardando, porque o médico entrou de férias, mas a gente vai passar com outro. Só que assim, gente, eu sou uma pessoa que eu não sei esperar vendo a pessoa sofrer. Então o Bernardo, ele tava sofrendo muito, dia sim, dia não, ele vinha, levantava a blusinha e falava, mamãe, a barriga tá dodói, a barriga dele estufava tanto, gente, tanto, que parecia barriga d'água, de tão redonda que ficava, sabe? E quando, inclusive, ele tava nesse jeito, ele não comia, ele não, só ficava na mamadeira e na água. Praticamente ele não comia. Então, assim, não tem como uma mãe ver um filho, acompanhar um filho diariamente e não fazer nada. Eu, por conta própria, mais uma vez, comecei a tirar tudo que é glúten da dieta dele. E, por incrível que pareça, com 3 dias de dieta, o Bernardo fez cocô marrom. Agora, vocês imaginam, foi em fevereiro que ele começou a ter os sintomas, né? E de lá pra cá, desde a primeira infecção intestinal, ele nunca mais tinha feito um cocôzinho marronzinho, sabe, marrom escuro, um cocô sólido mais firminho. Não, era sempre cocô de dor de barriga, gente, sempre, sempre, sempre. E aí, quando eu vi aquilo, vocês não têm noção da minha comemoração. Eu até falo pra minha amiga, eu não sei, só mãe pra comemorar cocô de filho, né? E aí eu falei assim, nossa, então só pode ser isso, né? É, juntando tudo. Então, assim, a gente não teve o diagnóstico ainda concluído, porque talvez, provavelmente, a gente vai precisar ainda fazer uma endoscopia com biópsia e tudo mais. Mas até lá, eu não vou voltar a incluir o glúten na dieta do Bernardo, porque ele teve uma melhora, assim, não tem mais estufamento na barriga, não tem mais cólicas de madrugada, que ele tinha muito, ele não reclama mais de dor na barriga, não teve mais diarreia, de vez em quando ele faz um cocôzinho amarelo, é o mais claro que chega, não chega mais a ser branco, e graças a Deus, assim, eu acredito que foi o melhor caminho, a melhor escolha que eu fiz, né? Agora sim, vamos falar quais são, além desses sintomas que eu falei que o Bernardo tinha, gases, estufamentos, as mudanças de fezes, né? Fezes claras, cólicas abdominais. Então, tudo isso tá relacionado à doença celíaca, né? Mas assim, o que difere realmente a doença celíaca para a sensibilidade ao glúten é que a doença celíaca, ela é uma doença autoimune. É quando o glúten entra no corpo da pessoa, no organismo da pessoa que tem a doença celíaca, os anticorpos, eles atacam a cavidade do intestino. E aí causa deformações. E essas deformações, ó, vou mostrar pra vocês a imagem de um intestino normal e um intestino de quem tem doença celíaca. O Bernardo, ele vivia com anemia. E tanto que o sulfato ferroso era pra tomar até os 2 anos. E a gente teve que prolongar porque a anemia dele não cessava, nunca ficava boa, apesar dele comer bem. E daí também tem, por conta disso, ó. Porque quando o intestino tá desse jeito aqui, ele não faz a absorção dos nutrientes, porque são essas cavidadezinhas aqui, essas pontinhas, que fazem a absorção dos nutrientes e também produz a lactase, que faz a digestão da lactose. Então, por isso que tá tudo ligado, gente. Eu espero ter explicado de uma forma que vocês tenham entendido, tá? Se vocês tiverem alguns sintomas, se estão desconfiando de que alguma coisa não tá normal, corram, insistam com o médico, porque eu levei o Bernardo várias vezes relatando do cocô branco e parece que ninguém me ouviu. Até pela 3ª consulta que eu me recusei a sair da sala do doutor, falando que eu não saía de lá sem uma direção do que estava acontecendo com meu filho, ele tomou as devidas providências. Então, assim, a gente é mãe, a gente sabe, a gente conhece nosso filho. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tenha sido esclarecedor e que, se você assistiu até aqui, deixa nos comentários o que você achou, tá? Se não deu likezinho ainda, dá agora que ainda dá tempo. E se inscreve no canal caso você não seja inscrito, porque a gente vai ter muitos e muitos vídeos, tá bom, gente? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.